Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Boa noite, irmãos e irmãs. Que Deus abençoe a todos. Alguém ficou com alguma dúvida da aula passada? Não entendeu algo? A gente parou na página 73 do livro O Guia para o Novo Muçulmano. Esse livro que a gente estava o quê? Explicando nas sextas-feiras, a gente explica esse livro. Se alguém tiver alguma dúvida, não entendeu algo, sinta-se à vontade. Hoje a gente está pelo Instagram, o Facebook e o Zoom, para quem quer assistir. Só o meu Instagram, que hoje não está funcionando por causa de um problema técnico com o telefone. Então só domingo a gente vai fazer pelo meu Instagram. Só da Mesquita e da Mesquita, tanto o Facebook como o Instagram está funcionando. Alguém não entendeu algo, a gente estava falando dos livros revelados que a gente explicou. Fizemos a parte 1, a parte 2 e hoje a parte 3, inshallah. Se alguém não entendeu, tiver alguma dúvida, o áudio como que está para vocês? Todo mundo está escutando bem? Está falando que o áudio está bom. Então vamos começar. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Louvor a Allah, que a paz de Deus esteja sobre o profeta Muhammad, seus familiares, seus companheiros. Amém. A gente viu, irmãos e irmãs, na aula passada sobre os livros revelados, sagrados, que são a palavra de Deus, a gente pode falar, que são a palavra de Deus, o Altíssimo, esses livros. A gente viu a Torá, os Salmos, o Evangelho, o Alcorão, falamos um pouco de cada um desses livros, e principalmente do Alcorão, que é o último livro revelado por Deus, o Altíssimo, para o nosso querido e amado profeta, o profeta Muhammad, que é para dizer sobre ele. E a gente viu também um pouco sobre a Bíblia, explicamos um pouco a nossa visão sobre ela, mesmo hoje o autor vai falar um pouco sobre isso, a nossa posição, né, sobre esses livros. A gente explicou também a nossa crença, explicamos o dito do profeta, também explicamos que é permissível para a pessoa que tem conhecimento de narrar aquilo que é certo, desses livros sagrados, porque como a gente sabe, ali tem a palavra de Deus, não há dúvidas que há a palavra de Deus ali. Tem claro que são várias as opiniões dos sábios sobre esses livros. Tem sábios que falam que ali não sobrou nada, é uma opinião que é muito errada, não sobrou nada do que foi revelado, por exemplo, a Moisés. Se ele quer dizer que não sobrou nada, esse grupo, esses sábios, que foi revelada a Jesus na questão que da palavra do Evangelho, pode ser o que? Que não sobrou, porque não existe o Evangelho para a gente afirmar isso. Mas falar que tudo sumiu é uma opinião que é errante. Outra opinião fala o que? Que está como foi revelado, mas eles trocaram o que? As explicações, as interpretações. Também uma opinião que tem as suas fraquezas. E a melhor das opiniões é a terceira, que fala o quê? Ali tem a palavra de Deus, como tem o quê? A mão do homem. Ou seja, ele modificou, acrescentou, tirou, como a gente mostrou em várias aulas, não precisa o que a gente citar isso novamente. Então, a gente vai ver que tem versículos que tanto tem no Alcorão, como tem na Torá, como tem nesses evangelhos, que são uma biografia, como a gente falou, ou ditos, ou falando sobre a vida do profeta Jesus, que passou sobre ele, e a gente vê que ali é uma tradição profética de Jesus. Como o profeta Muhammad tem a tradição profética dele, que é os ditos proféticos dele, como a gente viu, Jesus também tem a tradição profética dele, como todos os outros profetas tiveram.
Então, aquilo lá que é segundo Mateus, segundo Marcos, segundo João, segundo Lucas, é o quê? Junções, podemos falar, que eles juntaram ditos, falando o quê? Sobre a vinda de Jesus. E a gente sabe que são autores anônimos, não tem como a gente o quê? Comprovar que foram eles mesmos. E a gente, na nossa crença, a gente ama e exalta os discípulos de Jesus, porque Deus Altíssimo exaltou eles no Alcorão, elogiando eles, engrandecendo eles, que eram pessoas crentes, que socorreram Jesus, que conviveram com ele. A gente também ama eles e não acreditamos que eles iam o quê? Fazer alguma idolatria ou mentir sobre Jesus. Então, essa é a opinião que é melhor, o mais correta e mais perto do conhecimento. E a opinião também do Ibn Taymiyyah, ele também escolhe essa opinião, e é uma ótima escolha dele, até ele cita no livro dele as evidências só porque ele escolheu essa opinião. E a gente vai ver hoje, tem vários versículos que são idênticos, tanto no Alcorão, como na Torá, como no Evangelho. E a gente vê isso, e nos Salmos também a gente vai citar, a gente vê que esses livros sagrados é a palavra do mesmo Senhor, Criador dos céus, da terra e de todas as coisas. O mesmo que revelou para Moisés é o mesmo que revelou para Jesus. O mesmo que revelou para Jesus é o mesmo que revelou para Davi. O mesmo que revelou para Davi é o mesmo que revelou para o profeta Muhammad, que a paz seja sobre ele. Ou seja, o Deus único. Aquele único que merece ser adorado. O único digno de adoração. Isso que a gente vai ver hoje. Se alguém ficar com uma pergunta, não entender algo, sinta-se à vontade, a gente deixa sempre o início das aulas para as pessoas perguntarem e também o fim. Quem não conseguiu perguntar, tem até o fim da aula. E as perguntas que eu ver aqui, eu vou respondendo. Se for fora do tema, eu deixo o quê? Para o final da aula, para não sair do tema. Se for dentro do tema, a gente responde na mesma hora. Tanto no Instagram, no Zoom, sintam-se à vontade. Então, agora o autor, que Deus o preserve, o abençoe, ele fala qual a nossa posição em relação aos livros sagrados anteriores. Agora ele falou sobre a Torá, falou sobre os Salmos, falou sobre o Evangelho, mas agora qual é a nossa posição? Claro que eu expliquei antes dele citar isso, porque uma coisa leva a outra. Mas aqui é importante a gente ver que o autor vai citar para o muçulmano, principalmente o convertido, o novo muçulmano, ele entender a nossa crença nesses livros, ou a pessoa que está o que aprendendo sobre o Islã, simpatizante, ou a pessoa que está pesquisando sobre o Islã, quer ensinar no colégio, na universidade, é professor, quer saber mais sobre o Islã. Então, o que ele fala, o autor, Deus o abençoe, os muçulmanos creem que a Torá, que foi revelada a Moisés, que a paz de Deus sobre ele, e o Evangelho, que foi revelado a Jesus, que a paz de Deus seja sobre ele, são a verdade revelada por Allah, e que reúnem leis, ensinamentos e histórias que contêm a orientação e a luz para os humanos, para suas ações diárias, sua vida mundana e a outra vida. Então aqui, essa é a nossa crença sobre esses livros. Não quer dizer que essa crença significa nos livros que estão presentes hoje. A gente vê no Alcorão vários versículos mostrando que eles foram o quê? Modificados. Agora aqui, ele não cita o Salmos de Davi, mas Deus também, o Altíssimo, fala e revelamos a Davi Zabur, que é o Salmos, que é o Salmos. Aqui a gente vê o quê? Que ele fala que reúne leis, como a Torá, ensinamentos, histórias, história dos profetas, que contém a orientação, a luz para os humanos, que nem o Alcorão, a palavra de Deus, é dessa forma, para suas ações diárias, ou seja, o que a gente aprende, a jurisprudência, as leis, a alimentação, a vestimenta, o que é permissível, o que não é permissível, comprar, vender, casar, divorciar, são leis que Deus Altíssimo que revelou nesses livros. Claro que o Evangelho aqui, ele fala no, como se chama, no geral. Ele não fala o que especificamente. Se a gente for ver o Evangelho em si, o que sobrou dos Evangelhos, tanto os apócrifos como os quatro, eles não são focados muito em quê? Em lei.
e sim da vida de Jesus, a graça, como a gente vê nos evangelhos. Agora o evangelho, na melhor das opiniões dos sábios, eles falam o quê? Que é sobre a unicidade de Deus, ensinamentos, provérbios, e não o quê? Leis. Por quê? Porque Jesus seguia a lei de Moisés. Tanto no Alcorão comprova isso, quanto na Bíblia, no Novo Testamento comprova que ele não veio abrogar, não veio eliminar a lei de Moisés, e sim seguir e a lei dos profetas. Ou seja, depois de Moisés, ele veio cumprir. Então, ele não veio abrogar. Então, a lei ele seguia como estava o quê? Na Torá. Entretanto, apesar disto, Allah nos informou no Alcorão que o povo do livro, quando a gente fala o povo do livro no Alcorão, é os judeus e os cristãos, alterou seus livros, acrescentando algumas coisas e eliminando outras. Portanto, estes não se encontram na atualidade, tal como foram revelados originalmente. Essa é a nossa crença. A gente não crê que aquilo que foi revelado para Moisés é o que existe hoje. Agora, se a gente pega a Torá, a gente fala, olha, Deus Altíssimo revelou a Torá para Moisés, mas é essa que está aqui na nossa frente? Não. Foi alterada, modificada, acrescentado. Isso aqui a gente provou em várias aulas, que teve acréscimos, que tiraram coisas, principalmente quando tu faz uma comparação do Antigo Testamento com o Novo Testamento. Se tu fizer uma comparação, principalmente em Mateus, ali 2:31, ali, tu vê que ele fala sobre uma profecia. E fala que essa profecia se encontrava o quê? Nas Escrituras, que é o Antigo Testamento, o mais provável. Ou Escrituras, que ele quer dizer. Tu não encontra essa profecia. O que que a gente entende? Ou o discípulo está mentindo, ou isso que foi falado não foi o discípulo que falou, ou é verdade isso, mas foi tirado do Antigo Testamento. Como a gente vê, muitas coisas que foram que acrescentadas. Não é o Ahmad que fala, e sim os grandes sábios, os pais da igreja falam. Isso aqui foi acrescentado. Por exemplo, a história que a gente sempre escutava, desde pequeno, Maria Madalena, chamam ela o quê? De a rapariga, a meretriz, era uma mulher muito rica. Uns até falaram que ela foi esposa de Jesus. Tem tanta coisa sobre essa mulher. Aquela história que tem em João, no Evangelho de João, capítulo 8, do 1 ao 11, aquilo é acrescentado. Não se encontra nos melhores e nos mais antigos manuscritos. Isso foi um acréscimo posterior. Não é o Ahmad que fala, sim os pais da igreja, os sábios, falaram isso aqui, foi acrescentado. Outro, Marcos 16, capítulo 16, do 9 ao 20, 12 versículos também, foi o que? Acrescentado. Ou seja, a gente sabe que teve o que? Um acréscimo. Quem garante que não foi tirado, como tem Lucas 24? Se foi acrescentado ou foi tirado, tem divergência. Se aquilo foi um acréscimo ou foi tirado. Então, tudo isso que se encontra nesses livros, principalmente no Antigo Testamento também, quando você faz o que? Uma comparação das explicações dos grandes rabinos sobre a Torá. Tu vê que quando ele coloca o versículo ali em cima para explicar, não é igual o versículo que tem outra, o quê? Outra Torá, outro manuscrito. Então, é uma coisa o quê? Que a pessoa tem que perceber. Então, essa é a nossa crença. Mas, a pessoa tem que entender. Agora, a gente vai lá e fazer o quê? Ofender esses livros, falar mal desses livros? Claro que não. A gente respeita. Por isso que até tem opiniões dos sábios, que até com eles a gente tem que fazer o quê? A ablução, para tocar neles. Por quê? Porque ainda há o quê? Palavra de Deus ali dentro. Então, o muçulmano respeita esses livros. Tu não vai ver um muçulmano o quê? Queimar a Bíblia. Nunca tu vai ver isso na vida, um muçulmano ir lá queimar a Bíblia. Mas tu vê o quê? Infelizmente, um cristão, principalmente protestante, ir queimar o Alcorão. Uma pessoa que é ignorante, desinformada. Mas um muçulmano, algum dia tu vai ver um muçulmano queimar a Bíblia, ou quando eles fizeram o retrato do profeta Muhammad, tu já viu um muçulmano e querer xingar Jesus? Isso é nosso profeta, nosso mensageiro. Se eu xingo Jesus, eu sou incrédulo, eu saio da religião. Se eu xingo Moisés, eu sou incrédulo. Se eu não acredito que Deus Altíssimo revelou a Torá e não respeita a Torá, eu sou o quê? Incrédulo. Então tudo isso o quê? Faz parte da crença do muçulmano. E respeitamos,
mas como a gente, como Deus citou no Alcorão, foram que modificados. Então, a gente, o que é a nossa crença, o que é essa posição? Cremos que a Torá foi revelada a Moisés, os Salmos a Davi e o Evangelho a Jesus. Isso basta, nossa crença. Não precisa tu ir lá, ok, e ler. Aquilo lá, a leitura desses livros, é para as pessoas que têm o quê? O conhecimento do Islã, para saber diferenciar o que, que sobrou ali e o que, que foi modificado. Por exemplo, aquilo que concorda com o Corão, não há problema da gente falar, é uma verdade, concorda com o Corão. Aquilo que desmente o que o Corão citou, que os profetas são virtuosos, falam que os profetas são o quê? Injustos. Aquilo lá não é verdade. A palavra de Deus a gente acredita. Depois, aquilo que a gente não sabe. Olha, será que é verdade ou será que não é? Não sabemos, não temos o conhecimento sobre aquilo. A gente para. Não opinamos. Deus Altíssimo sabe mais. Apenas isso. Ah, o fulano foi profeta? Não sei se foi profeta ou não foi. Não tenho conhecimento sobre isso. Não vou falar que não foi e também não vou falar que foi. Não tenho conhecimento disso. Deus sabe mais. Então, o muçulmano tem que ser o quê? Humilde e saber falar o quê? Que não. Deus Altíssimo não revelou para o profeta Muhammad sobre esse profeta. Mas isso não quer dizer que ele não é um profeta. Porque Deus fala no Alcorão que muitos profetas, ele, o quê? Citou para nós, e outros ele não citou. No Alcorão tem só 25 nomes dos profetas. Quantos milhares de profetas existiram? Só foi citado 25. Assim, a Torá que existe hoje não é a que foi originalmente revelada a Moisés, que a paz de Deus esteja sobre ele, porque alguns judeus a deturparam, brincando com suas normas. Allah Altíssimo disse, isso está no Corão, a respeito disso, alguns dos judeus modificaram o sentido das palavras e dizem, ouvimos, mas desobedecemos, escutamos, mas não prestamos atenção. Isso aqui está no Corão. O dito deles, no capítulo 4, versículo 46. E também a gente entende, porque os judeus é diferente que os cristãos, no sentido o quê? De conhecimento. Eles têm um conhecimento que é maior, principalmente com a profecia. Eles se locomoveram da onde eles se encontravam para Al-Madina, ou perto ali, Khaybar, ou Al-Madina também eles se encontravam. Por que eles se encontravam ali? Por que eles foram morar lá junto com os árabes? Porque eles sabiam que o último mensageiro ia sair de lá. Eles tinham esse conhecimento, segundo as escrituras. Mas eles achavam que esse profeta seria da descendência deles, ou seja, de Isaac. Quando eles viram que esse profeta saiu da descendência de Ismael, eles o que? Renegaram. E juraram que não iam crer até o último dia. Então, poucos creram. Até do tempo do profeta, poucos judeus o que? Que creram na mensagem. A maioria o que? Renegou. Porque queriam que fosse o último profeta o que? Deles. Que pertence à descendência deles, que é de Isaac. A gente sabe que somos primos paternos, primos irmãos, seja Ismael é irmão de Isaac. De Isaac saiu os judeus e de Ismael saiu os árabes. São o que? Primos paternos. E mesmo o mesmo aconteceu com o evangelho que existe hoje em dia, o qual não é o evangelho original que foi revelado a Jesus, que a paz é sobre ele. A gente viu que o evangelho hoje em dia, não tem o evangelho de Jesus, a gente já escutou. A gente sabia que Jesus pregou o evangelho segundo esses evangelhos. Cadê o evangelho de Jesus? Não se encontra, não existe. Tem vários evangelhos apócrifos, se a gente vê, não me lembro agora exato a quantidade, mas é mais ou menos 60 evangelhos apócrifos. Até Maria, mãe de Jesus, tem o evangelho. Tomé, Felipe, Tiago, cada um tem o que? O seu evangelho. Como aqueles outros ficaram o que? Canônicos, a gente já explicou em muitas aulas. O que os pais da igreja aceitaram como canônicos. Tem nada a ver o que com revelação. Ah, isso aqui foi revelado para mim, de Deus ou o Espírito Santo. Nenhum afirma isso, a não ser Paulo. Ou seja, João, Lucas, Mateus, Marcos, segundo eles, o que? Não afirmam isso. Então, eles quiseram o que? Juntar um pouco da vida
do profeta Jesus. Então ele fala que o autor também, mudando muitas de suas normas, ou seja, do Evangelho. Allah sobre isso disse, onde a gente parou aqui, disse sobre os cristãos, entre eles, há aqueles que deturparam o livro, quando recitam para que creias, que é parte dele, quando na realidade não pertence ao livro. Ou seja, aumentaram, acrescentaram, e dizem que provém de Allah, sendo que não provém dele. Inventam mentiras acerca de Allah, concederam a ele um filho, fizeram com ele divindades, se refugiamos em Deus contra a idolatria, contra o politeísmo. Ou seja, Deus Altíssimo não tomou filho para si. E até tem algumas denominações que chegou a falar o que, irmãos e irmãs? Que Maria é a mãe de Deus. Imagina, mãe de Deus, Deus tem mãe. Olha a palavra que falaram. Por que isso? Se a gente entender logicamente esse cérebro, essa dádiva de Deus Altíssimo para conosco, se a gente refletir, prestem atenção. Se a gente falar sobre Deus Altíssimo, perguntar quem é Deus, vai falar o Criador dos céus, da terra. Essa que vai ser a resposta de um cristão. Agora, se a gente falar para ele, Jesus é Deus, ele vai falar sim, Jesus é Deus, tudo bem. Agora, se a gente perguntar para ele, Maria é mãe de quem? Ele vai falar de Jesus, tudo bem. Agora, Maria foi criada por quem? Ele vai falar por Deus, entenderam? Como ela é mãe de Jesus, e Jesus é Deus, e quem criou ela foi Deus. Então, quer dizer o quê? Que Maria concedeu Deus, que criou ela. Logicamente, ninguém vai entender isso. Não é eu que falo, os próprios sábios falam, não tem lógica isso. Ele sabe, é racional, isso aí não tem como entender. Então, eles até acusaram o quê? Que Deus tem o quê? Esposa? Mãe de Deus tem mãe? Tem o quê? Filho? E Deus não tem o quê? Filho, nem esposa, nem ninguém. É único. Todos são o quê? Criaturas de Deus Altíssimo. Como Jesus, que passa sobre ele, era o quê? Servo de Deus. Como isso que tem vários versículos, tanto na Bíblia como no Alcorão, falando o quê? Que Jesus é servo de Deus. E a primeira palavra que ele citou, que ele é profeta de Deus Altíssimo. Então aqui, esse versículo está no capítulo 3, versículo 78. Para quem quer ver, isso aqui falando sobre o que, que eles modificaram do Evangelho. Depois, e também aceitamos a promessa daqueles que disseram, somos cristãos, porém esqueceram-se de grande parte do que lhe foi recomendado, ou seja, o que foi o que revelado para eles. Falo, somos cristãos, mas o que? Tomaram a Trindade, por exemplo, como dogma. Jesus não ensinou isso. Como que vocês são cristãos, seguidores de Jesus e acreditam o quê? Naquilo que Jesus não pregou. E sim, Jesus pregou o quê? O monoteísmo. Aqui, cristãos no Alcorão, Nassara, é da cidade de Nassara, que é Galileia. Então, quando fala Nassari ou Nasrani, significa o quê? Nazareno. Mas aqui os irmãos traduziram o quê? Deus abençoe o Helmi Nasser, tenha misericórdia dele. O professor Samir, que Deus abençoe. Traduziu como que cristãos. Para as pessoas o que entender melhor. Mas aqui o que, se a gente fosse traduzir uma tradução literal, seria o que? Nazarenos. Os nazarenos falaram. Porque a gente sabe que Jesus é da Galileia, de Nazaré. Por isso que ele foi chamado o que? De Nazareno. Ou seja, Nassara é Nazaré. E Nassari ou Nasrani é o que? Ou Nassar, também dá para falar dessa forma, é aquela pessoa que morou ou nasceu em Nazaré. Por isso encontramos nas mãos do povo do livro, ou seja, os judeus e os cristãos, o que eles chamam de Bíblia, que reúne a Torá e o Evangelho, e outros livros, muitas crenças equivocadas, histórias inválidas e falsas, por isso não consideramos a informação destes livros confiável. Como a gente falou, tem várias. Agora, por exemplo, quando fala que Isaías andou 3 anos. 3 anos pregando a palavra de Deus nu. Deus Altíssimo ia ordenar um profeta, sendo que Deus Altíssimo na Torá, segundo eles, proíbe a nudez.
vai ordenar um profeta ficar 3 anos o quê? Pregando nu e descalço. Nu, descalço, na frente de todo mundo, ele pregava o quê? A palavra de Deus. Imagina uma pessoa divulgar a palavra de Deus nu. Que vai? Ter esse tempo, que é um tempo liberal, faz o que você quer, fala o que você quer. Agora, se vem uma pessoa pregar a palavra de Deus para você, nu, o que tu faz com essa pessoa? Tu vai bater nela. Vai ser agredida. Isso aqui até no Brasil é preso. Uma pessoa agora, de acordo com as leis brasileiras, se uma pessoa sai nua na rua, oh, me deu vontade, hoje não quero vestir roupa, vou sair nu, a polícia te prende na hora. Imagina, Deus vai ordenar essa obscenidade. Então isso a gente o quê? Não acredita. Desmente isso. Porque Deus não ordena el fahsha, como Deus fala no Corão. Não ordena as obscenidades. E sim o que é justo. E fora os outros, como Davi, que fez adultério, e trouxe desse adultério Salomão, ou seja, filho do pecado. Tudo isso a gente o que nega, são profetas de Deus, tementes a Deus, e nunca que eles fariam o que? Esses pecados, porque eles são o que? Protegidos por Deus. Como a gente falou, faz parte da justiça de Deus, a gente pode falar assim, enviar as melhores pessoas do povo, para facilitar a crença do povo neles. Mas agora, quando tu me envia um desviado, um idólatra, um adúltero, um ladrão, um que dorme com as filhas, que engravida as filhas, como que eu vou acreditar nessa pessoa? Muito difícil acreditar. Um mentiroso que mentia. Então são várias as passagens, o que principalmente na Torá, que fala sobre o que? Muito mal sobre os profetas, afirmando que eles são o que? Pessoas até idólatras, como fala sobre Salomão, Arão. Então isso é tudo o que? Inventado, e não é uma verdade do Senhor. O profeta Arão é um grande profeta, nunca quer cometer o que? Idolatria, porque Deus Altíssimo protege os profetas de cometer o que? Idolatria, de adorar outros deuses além de Deus o Altíssimo. Claro que eu não quero citar aqui, são vários os exemplos, mas por cima, como a gente fala, a menos que concordem com o que diz no Alcorão e a tradição autêntica. A tradição aqui autêntica é o que? Profética. Era até melhor botar o que entre parênteses, tradição profética autêntica, porque não é todo o dito do profeta que passa sobre ele que é autêntico. Às vezes tu vai me trazer um dito, oh, olha aqui que fala nesse dito, mas eu falo para ti, esse dito, irmão, irmã, é o que? Não é autêntico. Tem tudo um estudo, uma ciência atrás desses ditos. Por isso que eu não posso pegar um dito e querer o que? Narrar o que eu quero. Por isso que a gente fala, olha, se você quer divulgar, pega os ditos do Jardim dos Virtuosos, esse livro que a maioria dos ditos que ele citou, o Nawawi, rahimahullah, são o que? Ditos proféticos corretos. Então você pode o que? Abrir daquele livro e narrar, compilar ou pegar um dito para argumentar alguma coisa, quando você o que? Não tem conhecimento. Pessoa que tem conhecimento não vai voltar para aquele livro, e sim vai voltar o que? Para a fonte o que? Primária, e não uma fonte o que? Secundária. Então, a pessoa tem que ficar atento para não divulgar, como a gente vê na internet, vários ditos o que? Falsos. Fala o profeta, falou. Ou fracos, ou muito fraco, que pode ser o que? Até falso. Quando são esses ditos, o que a gente deve falar? E dizem que o profeta falou isso. Quando tu falar e dizem, tu quer significar que esse dito é fraco, tu sabe disso e quer passar para as pessoas que entendem. Por isso que não falou disso o profeta Muhammad, ele falou, e dizem que o profeta Muhammad falou tal coisa, para mostrar que essa pessoa que está falando sabe que esse dito é o quê? Incorreto. A menos que concordem com o que diz o Alcorão e a tradição autêntica. Desmentimos tudo o que é o Alcorão e a tradição autêntica, profética, né? Nós informamos que é falso nestes livros. Agora, Deus Altíssimo no Corão fala sobre o monoteísmo, falam para ti trindade. Desmentimos, isso aqui não é de Deus. E Deus, claro, que fala sobre a trindade, até no Alcorão, falando o quê? Que renegou a fé quem fala que Deus é o Messias, filho de Maria. Então, isso é claro no Alcorão. Então, por isso, essa crença a gente não aceita. Como até os judeus não aceitam essa crença, a não ser os cristãos. Quanto ao que não é confirmado, nem desmentido da Bíblia, pelo Alcorão e a tradição, não emitimos julgamento. Ou seja, ficamos quietos.
nem o confirmamos e nem o desmentimos. Isso é o profeta que passou sobre eles, isso é o dito do profeta, que ele fala, não confirme o que eles falam e não desmentem eles. Por que o profeta fala isso? Porque se tu confirma algo que eles, o quê? Falaram. E aquilo não é revelação de Deus, é do homem. Está o quê? Falando coisas que Deus não falou. E se tu desmente aquilo e eles estão com a verdade naquilo, Deus revelou, é correto, tu está desmentindo o quê? A palavra de Deus. Então a gente não desmente e também não confirma. Não sabemos. O conhecimento é só Deus que tem. Entretanto, apesar disso, o muçulmano deve respeitar estes livros, não deve diminuí-los, nem difamá-los, porque neles ainda há algo da palavra de Deus que não foi modificada. Olha que palavra bonita. Encerrou esse capítulo com uma grande frase: respeitar. Como eu falei para vocês, nas quatro escolas de jurisprudência tem ditos, opiniões de grandes sábios dessas quatro escolas que a gente estuda, que falam que precisa o quê? Alguns falam que é obrigatório fazer a ablução, outros falam que é recomendado, e outros falam que não é recomendado, ou seja, você pode fazer sem a ablução, porque foi modificado. Mas a opinião mais correta é que é recomendado, porque ainda há o quê? A palavra de Deus, exaltando a palavra de Deus. Então, por isso que vocês nunca vão ver um muçulmano o quê? Ofender, xingar, falar de mal de um profeta ou de um livro sagrado revelado por Deus o Altíssimo. Alguém ficou com uma dúvida até aqui? Não entendeu algo? Agora a gente vai citar o quê? O fruto disso, o benefício disso, de sobre essas crenças. Aqui começou o barulho, infelizmente. Se alguém tiver alguma dúvida, está atrapalhando vocês o som? Se estiver atrapalhando, vocês podem me falar. Vou tentar fechar aqui a janela. Não sei se está atrapalhando, ficou melhor para vocês. É que hoje tem passeata aqui. Agora, por causa da política, né? Se a gente ficar cancelando cada aula por causa da passeata, não vai ter mais aula até acabar a política. Ninguém tem alguma dúvida, não entendeu algo? Sinta-se à vontade. Se o som atrapalhar vocês, eu termino a aula. Aí vocês me avisam. Eu tô vendo os comentários aqui. Se tiver algum problema no som, do barulho, eu cancelo a aula e a gente continua na próxima aula. Só vamos esperar passar aqui. Se alguém quiser perguntar agora nesse tempo, Deus facilite. Aqui, por exemplo, ó, irmãos e irmãs, eu separei alguns versículos, tanto do Alcorão como da Bíblia, ou do Antigo Testamento, o Novo Testamento, falando o quê? Sobre a unicidade de Deus. Agora, quando o autor cita essa última frase que ele acaba, esse capítulo, é interessante, principalmente para alguns muçulmanos, o quê? Que difamam esses livros, sem conhecimento, às vezes. Sem ler, sem ter conhecimento tanto da língua grega como do hebraico, acabo que difamando. Às vezes sem conhecer o propósito de algum versículo, não tem o entendimento, acha uma coisa que é outra coisa bem diferente. Então tudo isso a pessoa que tem que respeitar, entender. Claro que tem coisas, como a gente viu, que são coisas que não são revelações de Deus. Como a gente sabe que tem acréscimos, tiraram coisas, mas devemos que sempre respeitar.
principalmente a fé do próximo. A gente aqui, quando a gente fala o que é uma coisa acadêmica, científica. A gente não quer o que? Difamar, falar mentiras, é o que está escrito. Ou seja, qualquer um tem o que? O direito de ler, de analisar. Então, por isso que a gente o que? Fala. Agora, por exemplo, no Alcorão, se a gente vê a Surat al-Fatiha, que é a primeira a sura da abertura, do primeiro versículo até o quinto, a gente vê o quê? O monoteísmo. Em nome de Deus, o clemente e misericordioso. Já começa ela com a palavra o quê? Da unicidade de Deus, o monoteísmo. Não sei se está atrapalhando vocês o som. Acho que se aproximaram daqui, estavam longe. Aqui, por exemplo, em ensinamentos dos profetas. Um dos ensinamentos deles é a unicidade de Deus. Agora, se a gente for em Êxodo 18:11, o profeta Moisés, que fala sobre ele, diz: agora sei que o Senhor é o maior que todos os deuses, porque livrou este povo de debaixo da mão dos egípcios. Ou seja, ele atestando ali, testemunhando que existe só um Deus. Só uma divindade verdadeira, só uma divindade que merece ser adorada. Isso aqui o que é claro, tanto no Alcorão como no Antigo Testamento. Outro versículo em Deuteronômio 6,4, vai até o 9 esse versículo, fala: ouça, ó Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Ame o Senhor, o seu Deus, de todo o seu coração, de toda a sua alma e de todas as suas forças. Então são versículos o quê? Claros, explícitos, sobre a unicidade de Deus. Eram profetas de Deus, seguiam o que Deus o quê? Revelou a eles. Depois também, tenham cuidado de não esquecer a aliança que o Senhor, o seu Deus, fez com vocês. Não façam para si ídolo algum, com a forma de qualquer coisa que o Senhor, seu Deus, proibiu. Pois o Senhor, o seu Deus, é um Deus zeloso, é fogo consumidor. Ou seja, mostrando também a unicidade de Deus. Não podemos adorar nada, nenhuma divindade além de Deus. E toda divindade além de Deus é o que? É falsa. São vários o que? Os versículos. Até aqui, Novo Testamento agora, 12, 29, o mesmo conceito Jesus fala. Jesus fala o que? Ouça, Israel, o Senhor, nosso Deus, é o único Senhor. Também confirma aquilo que Moisés falou em Deuteronômio 6,4. Então são vários. Samuel também, um profeta de Deus. Não foi citado no Alcorão pelo nome, mas a história dele foi citada no Alcorão. Não há ninguém santo como o Senhor. Não há outro além de ti. Não há rocha alguma como o nosso Deus. Nosso apoio, nossa força está em andar no caminho de Deus, em seguir o caminho de Deus, em seguir a palavra de Deus, em cumprir com os mandamentos de Deus, adorar somente a Deus. São vários versículos, irmãos e irmãs, sobre o que? O monoteísmo, principalmente no Antigo Testamento. Alguém ficou com alguma dúvida? Se estiver atrapalhando muito, a gente deixa o que é a continuidade para a próxima aula. Fizemos uma parte 4, não tem problema. Queria citar, tem vários versículos, mas não sei se... Agora parece que estão longe um pouco, mas o que a hora aparece, né? O profeta Salomão, também que a paz de Deus sobre ele, fala: o temor do Senhor é o princípio da sabedoria e o conhecimento do santo é entendimento. Também agora, se a pessoa... Aqui é um conselho, um provérbio. Se a pessoa quer ter conhecimento, qual que é o princípio disso? O temor a Deus. E esse dito foi narrado pelo profeta que passou sobre ele. Mesma coisa que Salomão fala, o profeta Muhammad falou. Mas o dito não é o que? Correto. É fraco. Mas é correto que os companheiros do profeta falaram isso. Como Uqba ibn Amr, o Ibn Mas'ud, é correto que eles falaram isso. E a gente sabe que isso tem uma grande chance deles ter aprendido com o profeta que passou sobre ele, ou até mesmo com o profeta Salomão.
profeta, falando que o profeta Salomão falou isso. Pode ter sido. Então, como eles iam saber que o temor a Deus, o que, que é? Te dar conhecimento. Pessoa que quer conhecimento, quer sabedoria, deve temer a Deus. E a gente sabe que na Surat al-Baqarah, o versículo 282, que é o versículo da dívida, né, que é conhecido, o maior versículo do Alcorão, ele fala no fim, وَتَّقُوا e temem a Deus, وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهِ, e Deus ensinará a vocês. Também pode ser que os companheiros do profeta tiraram desse versículo também. Imaginei outras coisas, além de imaginar que foi do próprio profeta, ou do próprio profeta Salomão, ou o profeta narrando sobre o profeta Salomão, ou por causa desse versículo. Ou seja, tem origem dentro do Alcorão. Porque eu vi até uma irmã, infelizmente, ela foi e criticou uma irmã que colocou isso. Parece que não faz parte o quê? Do Islã. Tem origem dentro do Alcorão, como nos ditos proféticos, como a gente citou. Então tem coisas, como a gente viu, que concordo com o que está o quê? No Alcorão. O profeta Davi, que passou sobre ele, o pai do profeta Salomão, saibam eles que tu, cujo nome é Senhor, somente tu és o Altíssimo sobre toda a terra. Também elogiando, louvando, exaltando a Deus o Altíssimo. Bendigo o Senhor a minha alma. Ó Senhor, meu Deus, tu és tão grandioso. Ele é o Senhor, nosso Deus. O Senhor é Deus. Então, tudo isso foi citado aqui em Salmos 105, 107, 118, 27. Tu és o meu Deus, graças te darei. 118, 28. Nos Salmos, Davi o quê? Sempre engrandecendo, louvando a Deus o Altíssimo e mostrando o quê? O monoteísmo. Então, isso aqui tudo o quê? Concorda com o que foi citado o quê? No Alcorão, irmãos e irmãs. O que foi citado no Alcorão foi a mesma coisa que foi citado aqui. Então, esses versículos, a gente o que confirma? Porque todos os profetas foram submissos a Deus. Por isso que a gente confirma que todos os profetas foram muçulmanos, submissos a Deus. Tanto Moisés, como Jesus, como Davi, como Muhammad, como Isaac, como Isaías, como José, Jacó, Ismael, Noé. Todos os profetas foram o quê? Submissos a Deus, à vontade do Senhor. Aqui a irmã está perguntando onde consigo o livro Jardins Virtuosos. Agora eu acho para vender é difícil tu conseguir. Talvez usado na internet tu pode conseguir, ou na mesquita de Santo Amaro. Me falaram o que tem lá. Não sei se tem até agora, mas pelo que eu escutei tem. Ou tu pode baixar PDF e imprimir. Às vezes quando a gente não tem livro, vamos esperar até publicarem. Aí demora anos, a pessoa perde o quê? O tempo que é vago, que ela não está ocupada de aprender o conhecimento. O que ela faz? Imprime o livro, para não perder tempo, para começar o quê? Aprender. Tem PDF ele. Se alguém das irmãs tiver ele, conseguiu o quê? Postar para a irmã, eu agradeço. Ou fala comigo no privado que eu te mando, eu tenho ele em PDF. Aqui a irmã falou, eu comprei no Mercado Livre. Eles vendem às vezes. Às vezes é usado. Ok? Tem aquele site que é bom também, estante virtual. Ali vocês acham livros bem barato. Usados. Às vezes é bem bom uso. Tu compra ali um livro que custa R$200, às vezes tu acha ali por R$50. Um livro que custa R$500, às vezes tu acha por R$200. É bem bom ali. Só são usados, né? Às vezes as pessoas têm livros, não utilizam. Às vezes se ocupam, ou não tem o hábito de ler, só querem livros, tem muitos assim. Aí tu vê livros de 10, 15 anos novinho. Comprei alguns livros de alguma pessoa, ele me falou, tem 10 anos esses livros. Quando eu vi, parece que ele comprou ontem. Então, tem livros usados que são que nem os novos. Agora, os frutos das crenças nos livros sagrados. Qual que é o benefício? A fé nos livros sagrados tem muitos frutos, dentre eles os seguintes. Primeiro, faz com que conheçamos o cuidado que Allah tem com seus servos, sua absoluta misericórdia, pois enviou a todos os povos um livro que os orienta e os leva a obter a felicidade nesta e na outra vida. É um grande benefício.
Ou seja, Deus não abandonou a gente. Enviou profetas. A gente sabe, irmãos e irmãs, que os profetas, eles não vão viver o quê? Eternamente. Só quem é eterno é Deus. Mas o que, que sobrou depois da ida dos profetas, depois que eles faleceram, permaneceu a palavra de Deus. Para o quê? Servir como guia e orientação para nós. Esse é um dos benefícios. E mostrando a misericórdia absoluta de Deus Altíssimo. Segundo, faz com que conheçamos a sabedoria divina que há em suas leis, pois foi legislado para cada povo segundo a sua situação. Isso aqui é interessante. Foi legislado para cada povo segundo sua situação. Ou seja, as leis de Deus Altíssimo, de acordo com cada povo, Deus dá o quê? As leis. Ou seja, as leis do povo de Israel é que nem as leis do povo do profeta Muhammad, é diferente. Claro, não em tudo. A unicidade de Deus permanece, que é o principal mandamento. Mas estou querendo dizer aquelas leis, por exemplo, da jurisprudência que a gente estuda. Por exemplo, a ablução que a gente vê em 40:31, em Êxodo, que Moisés e Arão e seus filhos purificaram as mãos e os pés. A gente entende que a purificação deles é o quê? As mãos e os pés. Mas a purificação da nação do profeta Muhammad é mais completa. A gente não purifica só as mãos e os pés. Purificamos, mas também purificamos o rosto, o antebraço, a cabeça, os ouvidos, entenderam? Ou seja, teve um aumento, um aperfeiçoamento, a gente pode falar. Então, as leis podem ser o que? Diferentes. Deus abroga o que quer e ordena o que quer. Deus Altíssimo. Deus tem absoluta sabedoria. Se Ele ordenou algo para esse povo, isso é um bem para o povo. Se Ele proibiu algo para esse povo, é um bem para esse povo, essa proibição. A pessoa precisa o que? Refletir. A carne suína, por exemplo, foi proibida, eu fiz uma pesquisa até, e tem um estudo sobre isso, a carne suína foi proibida para todos os profetas de Deus. Ou seja, é um mandamento que permaneceu desde o início, foi proibido para todos, tanto o profeta Muhammad, como o profeta Moisés, mesmo Jesus, a gente sabe que ele seguia a Torá. Jesus comeu a carne de porco, não tem nenhum relato. E o correto é que ele não comeu. E quem fala ao contrário, porque isso é a origem. Ele é judeu e seguia a Torá. A origem é ele não comer a carne de porco. Esse é o provável. Quem quer falar que ele comeu, ele que tem que trazer o quê? Evidência. Como a gente sabe, os profetas não tocaram o quê? Não comeram a carne suína, porque Deus Altíssimo que proibiu. É um mandamento de Deus. E Deus fala também no Alcorão, a cada comunidade temos dado uma legislação própria e uma norma. Ou seja, para cada comunidade, Deus, com a sua plena sabedoria e absoluta sabedoria, revela o que? Mandamentos. Para essa comunidade, revela mandamentos. Agora, a mesma coisa, se você está professor, claro que o exemplo de Deus não tem comparação, mas agora, para a gente entender isso, agora tu como professor, vai fazer uma atividade com os alunos, por exemplo. Tu sabe que aqueles alunos têm mais capacidade. Esses alunos têm um pouco menos capacidade. Esses alunos, muito menos. Tu vai fazer para eles a atividade da mesma, como se chama, a gente pode falar, as mesmas perguntas. Tu vai ver que esses aqui, o quê? Não vão conseguir resolver as atividades. Não vão conseguir responder. Então, tu dá o quê? Algumas atividades para aquelas, para aquele grupo de pessoas, diferente que esse, diferente que esse. Porque tu sabe que isso aqui vai beneficiar elas mais do que esses mandamentos ou essas perguntas. Por exemplo, se tu vê que o aluno, isso tem em alguns países, por exemplo, a pessoa, quando chega ali no ensino médio, ela pode escolher o que? Já a profissão que ela quer ser. Então, se ela é fraca em matemática, por exemplo, sabe muito bem de gramática, tem uma língua eloquente, ela foca só naquilo. Porque imagina ela se prejudicar por causa de uma matéria que ela não tem conhecimento e que não tem nada a ver com o curso dela. Imagina uma matéria, às vezes tem pessoas que têm um grande conhecimento, vamos falar uma pessoa que estuda psicologia, mas em matemática é zero.
Às vezes, por causa da matemática, ela não vai conseguir o quê? Ser uma grande psicóloga. Então, são coisas que nós, seres humanos, sabemos lidar. Imagina Deus com a sua plena sabedoria. Então, Ele revela alguns mandamentos para esse povo, revela outros para esse povo, mas os principais dos mandamentos, em todos os povos tem. Tratar bem o pai e a mãe, a unicidade de Deus, tratar bem o vizinho, não roubar, não fazer o adultério, não matar, isso tudo o quê? Não há divergência. Até a lógica humana, o cérebro humano sabe que isso é o quê? Errado. Faz parte o quê? Da natureza do ser humano saber que isso, que essa injustiça é errada. Você fazer isso com o próximo, sendo ele o quê? Da sua religião ou não, você não pode injustiçar ele. Você não pode roubar. Tudo isso o que é? Proibido, e também o nosso cérebro, a nossa lógica humana entende isso. Não vamos o que falar? Ah, porque foi proibido o adultério? Porque foi proibida a bebida alcoólica? A gente sabe o que acontece com aquilo, só a pessoa o que refletir. O que acontece daquilo? Imagina se a gente fizesse um estudo, uma pesquisa. O que que a bebida alcoólica tirou de vidas no estado, vamos falar, de São Paulo, nesse mês? Pessoas pesquisarem e estudarem o que que a bebida alcoólica causou nesse mês. Vamos falar os acidentes de carro. Vamos falar o cara que chega embriagado, faz o feminicídio, mata a mulher. Esses casos, pesquisam. A pessoa vai entender. Então, por isso, Deus Altíssimo, que com a sua plena misericórdia e absoluta, proibiu isso. Ou seja, o cérebro humano consegue o quê? Ver e entender o motivo. Então, tudo isso o quê? São frutos e benefícios na crença, nas leis de Deus, o Altíssimo. A gente vê, às vezes, as pessoas falando, mas imagina uma vida sem as leis de Deus, como seria? Seria o nosso Brasil hoje em dia. Nosso Brasil. A nossa vida não custa, às vezes, o que uma caneta. Às vezes, essa caneta está no teu bolso, o cara acha que é um telefone, alguma coisa, te mata. Por causa dessa caneta. Ou seja, essa caneta não custa nem 10 reais. Tu perdeu a sua vida por causa de 10 reais. Crime. Roubo. Tudo o quê? Porque a gente abandonou a religião de Deus, a palavra de Deus. Abandonamos o quê? As leis de Deus. Ou seja, a graça. Começaram o quê? Dar risada da gente, a graça. Fazem o que querem, a graça. Todo mundo está no céu. Todo mundo está salvo. Como assim? Então, por que Deus revelou as leis? Para não ser cumprida, tem lógica isso? Revelar algo para não ser cumprido? E sim para ser cumprido. Se as leis não fossem importantes, porque Deus ordenou? Porque sabe que através dessas leis, o ser humano vai ter uma vida o quê? Digna. Vai conseguir viver em harmonia. Mas que, se cada um quer fazer o que quer, olha, eu tenho liberdade absoluta. Faço o que eu quero. Não vou ser julgado. Agora, o ser humano entende isso como certo. Temos que ter liberdade, mas aquela liberdade absoluta, sem nenhuma condição, incondicional, faz o que você quer. Como assim faz o que você quer? É isso que ensinam hoje. Fala o que você quer. Pensa do jeito que você quer. Pratica o que você quer. Tá? Se a gente vive sozinho ou vive em sociedade, a gente está sozinho. Se tu faz como tu quer na tua casa, dentro da tua casa faz o que tu quer. Então ali tu estava sozinho. Mas agora na sociedade tu vai fazer o que tu quer. Ah, eu não quero vestir roupa. Tudo bem, isso é liberdade. Eu quero xingar Deus. Liberdade de expressão, xinga. Tem alguém que tem raciocínio, ser humano normal, que vai falar que isso é correto? Não, a liberdade absoluta é como a gente vê hoje, infelizmente. Muitas pessoas que pensam esse pensamento. Faz o que você quiser. Por isso que Deus Altíssimo que revelou essas leis para a gente o quê? Ter uma vida digna. Uma vida o quê? Boa, feliz. E ter o quê? Justiça entre nós. Se a gente divergir, de acordo com quem a gente vai julgar, de acordo com o meu cérebro ou com o seu, vamos falar que eu sou mais esperto que você. Então vamos julgar hoje de acordo com o meu cérebro. Depois vem uma pessoa mais inteligente do que eu. Vamos julgar de acordo com o cérebro dela. Como que vai ficar? Cada um vai ter uma lei, cada um vai ter um pensamento diferente. Então, por causa disso, que Deus Altíssimo que revelou as leis. Faz com que agradecemos as graças de Allah ao revelar estes livros,
porque eles são a luz e a orientação para esta vida e a outra. É um modo da gente também agradecer, outro benefício, agradecer a Deus Altíssimo que não abandonou a gente, enviou os profetas, revelou os livros sagrados. A gente deve o que? Adorar a Deus Altíssimo, exaltar Ele, glorificar, sempre tentar ler a palavra de Deus. Olha, eu tenho, antes de ir para o trabalho, 10 minutos, uma folga que eu tenho. Agora eu tenho um intervalo no meu trabalho, deu uma hora para almoçar, almocei meia hora, ficou mais meia hora, vou lá ler o Alcorão, pego, leio o quê? Um capítulo, se eu conseguir, 10 versículos. Mas o importante sempre você está o quê? Lendo a palavra de Deus. A melhor língua é aquela que sempre está recordando de Deus frequentemente. Então isso aí são, irmãos e irmãs, o que? Benefícios e benefícios sobre o que é a palavra de Deus. Alguém ficou com uma dúvida, não entendeu algo? Sinta-se à vontade, tem uma crítica para fazer, não concordou com algo, sinta-se à vontade. Aqui no Zoom não vi nenhuma pergunta. Facebook, alguém tem uma pergunta? Alguém não entendeu algo, sinta-se à vontade, não sai daqui o que sem entender. Tem uma pergunta para fazer? Aqui a gente vai parar por aqui para citar o que na próxima aula. Para citar na próxima aula, me desculpe um barulho, sobre a crença nos mensageiros. Hoje a gente acabou o que? O terceiro pilar, que é sobre o que? Os livros sagrados. Aqui eu separei, como falei para vocês, alguns mandamentos ou algumas passagens. A gente leu do Antigo Testamento, são várias, que confirmam aquilo que o Alcorão citou. Como diz no Alcorão também, na Surah Al-Baqarah 2, 21, ou seja, capítulo 2, versículo 21, ou humanos, adorai o vosso Senhor, que vós criou, bem como aos vossos antepassados. Também mostra o que é o monoteísmo. Aqui dentro da Surah Al-Fatiha, só a ti adoramos e só a ti imploramos ajuda. Até na eloquência desse versículo, a gente vê o que? É a revelação de Deus. Porque tu podia falar o que? A ti adoramos só e a ti imploramos ajuda só, ou só para você. Ou seja, pode ter o que? Você implorar ajuda de outra pessoa e adorar outra pessoa. Por isso que Deus Altíssimo colocou a palavra só. Iaca, quer dizer o que? Só. Só você adoramos. Só para você a gente pede auxílio. Só para você a gente pede ajuda. A gente sabe, ó Senhor, ó Deus grandioso, que só você pode nos ajudar, que devemos adorar só você, somente você. Isso mostra o quê? O monoteísmo. Bom, o Corão começa com monoteísmo e termina o quê? Com monoteísmo. Você pedindo o quê? Refúgio em Deus contra o mal de toda criatura. Começa louvando a Deus e termina o quê? Pedindo refúgio a Deus contra o mal de toda criatura. Mostrando o monoteísmo, que a gente deve o quê? Pedir o refúgio somente para Deus Altíssimo. Também a gente creu, também Deus, não há mais divindade além dele, o vivente. Também no Alcorão 2, 255, são vários. Ó humanos, temei a vosso Senhor, que vós criou de um só ser, na Surah Nisa 4:1. Ele é o originador dos céus e da terra. E quando decreta algo, basta lhe dizer, seja, e ele é. Mostrando que Deus Altíssimo é o Criador. Esse é 2,117. São vários versículos. A Deus pertence tudo quanto há nos céus e na terra, porque Deus é opulento. 31,26. Todos os que estão nos céus, na terra, ou invocam a cada dia, ou seja, suplicar, pedir somente para Deus. Então, tudo isso, irmãos e irmãs, são vários os versículos falando o quê? Sobre adorar somente a Deus. Depois, dize, Ele é Deus, o único Deus. A Surah Al-Ikhlas, que é a 112 do Alcorão aqui, eles colocaram o quê? 114, não, 112, erraram. 112 do Alcorão, falando o que? Sobre a sinceridade. Às vezes traduzem como a sura do monoteísmo puro,
ou a sura da sinceridade, também está correta. Ou seja, toda sinceridade, toda adoração é para Deus Altíssimo. Toda a intenção dos rituais religiosos é para Deus. Fizemos nossa adoração para Ele, nossa oração para Ele, nossa súplica para Ele, nossos louvores para Ele, glorificamos a Ele, exaltamos a Ele, engrandecemos a Ele, suplicamos somente para Ele, se prostramos somente para Ele, se inclinamos somente para Ele. Se estamos precisando de alguma coisa, primeiro o quê? Rogamos a Ele. Se estamos precisando de refúgio, pedimos a Ele. Então, tudo isso mostra o quê? O monoteísmo dentro do Alcorão. Aqui também sobre a passagem que foi citada em Marcos 12, 29, Jesus fala: ouve, ó Israel, o Senhor nosso Deus, é o único Senhor. Amarás, pois, ao Senhor, teu Deus, ou seja, adorar Ele, teu Deus, de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todas as tuas forças. Tudo isso que é o maior mandamento. Esse mandamento todos os profetas o que pregaram. Por isso que ele é uma pessoa inteligente, esse escriba. Ele fala, quando ele vê que Jesus é eloquente, ele fala para ele, não pergunta qualquer pergunta, ele pergunta a pergunta da salvação, a pergunta do caminho correto, a pergunta da senda correta. Ele pergunta qual que é o maior dos mandamentos, qual que é o mais importante dos mandamentos, qual o mandamento que eu devo praticar para me levar à vida eterna, à derradeira vida. Jesus fala para ele essa frase: ouça, Israel, para todos os filhos de Israel. E ele deixa claro, ele, olha que ele fala: ouve, ó Israel, ó povo de Israel, ó filhos de Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor, nosso. Também atribuiu a ele, ele podia falar, o Deus de vocês é o único Senhor, mas não, ele quis mostrar para eles que ele também é o Deus de Jesus, que fala sobre ele, que é o Deus dele. O Senhor nosso Deus é o único, olha essa palavra, é o único Senhor, não há Senhor além dele. Não há divindade além dele, não há Deus além dele, não há sustentador além dele. Deus, o Altíssimo. Então a gente deve sempre, que irmãos e irmãs, rogar, pedir para Deus sempre e adorar somente a Ele. São vários versículos, para não prolongar muito a aula. A gente vai falar sobre esses versículos depois nas aulas de terças que a gente está falando sobre, explicando, né, sobre o livro. É Jesus Deus, a gente vai citar isso o quê? Com argumentos, evidências, mas aqui a gente cita o que no geral, para a gente o quê? Compreender um pouco sobre o que há de correto, tanto no Evangelho como na Torá. Alguém ficou com alguma dúvida, não entendeu algo? Sinta-se à vontade. Se tiver outra pergunta sobre outro assunto também, sinta-se à vontade. Aqui a gente terminou. A gente parou aqui na página 75, a gente vai começar. Página do livro Guia para o Novo Muçulmano, página 75, na próxima aula, para quem quer já revisar, ler, que é a crença nos mensageiros, os mensageiros de Deus, que é o quarto pilar da fé, que devemos crer. A gente vai falar sobre alguns profetas, o que eles ensinaram, a gente vai citar também algumas passagens dos profetas, o que eles citaram, tanto no Alcorão como na Bíblia. A gente vai trazer o quê? Alguns versículos. Alguém ficou com alguma dúvida? Se não entendeu algo? Aqui também a gente encontra aqui outros versículos que a gente vê na Bíblia falando sobre a unicidade de Deus também. Eu sou o Deus Todo-Poderoso, em Gênesis 17:1. Eu sou o Deus Todo-Poderoso. Isso também o que foi citado no Alcorão. Al-Aziz, ou seja, poderoso, todo-poderoso, como traduzem. Tem Êxodo: quem entre os deuses é semelhante a ti, ó Senhor? Quem é semelhante a ti, majestoso em santidade, mostrando que terrível em feitos gloriosos,
autor de maravilhas, sem Êxodo, na Torá 15, 11. Também mostrando que as maravilhas que Deus Altíssimo que concede na nossa vida, e também isso aí está no Alcorão, Leisa kamithlihi shei, ou seja, e não há nada igual a ele, não há nada semelhante a ele. Por isso que não devemos comparar Deus com ninguém, principalmente com o ser humano. Ou seja, não há nada igual a ele, nada semelhante a ele, como é também o que aqui nesse versículo, em Êxodo, capítulo 15, versículo 11. Claro que não há nada semelhante a ele, o Senhor, o Criador. São vários, como eu falei, irmãos e irmãs, o que? Vários versículos falando sobre isso. Que a gente vai citar o quê? Quando a gente citar sobre os profetas de Deus, o que, que eles falaram? Todos eles o que falaram? A mesma mensagem, que é a unicidade de Deus. Todos eles pregaram isso. Também vamos falar sobre as orações, principalmente a do Pai Nosso. Isso aqui é interessante, essa oração, para a gente explicar. Também a oração que é o jejum que Jesus fez, que está em 4:2 em Mateus. Também que ele cita que ele jejuou 40 dias. Tudo isso a gente vai o quê? Citar. Aqui também em Atos, olha para vocês verem, até Paulo, o apóstolo, né, que eles falam que é apóstolo, ele falando para os israelitas, ouçam estas palavras, Jesus de Nazaré foi aprovado por Deus, aceito, escolhido por Deus, diante de vocês, por meio de milagres, maravilhas e sinais que Deus fez entre vocês por intermédio dele, como vocês mesmos sabem, seja um mediador, um mensageiro, um profeta de Deus, que fez maravilhas, milagres, isso ninguém o que nega. Jesus, o pacífico, o profeta pacífico, que pregou a paz, que fez grandes milagres, e foi o que rejeitado pela maioria do povo dele, que não creu nele, mas sempre vai ter o que os crentes, mesmo que eles sejam o que poucos, como Noé, 950 anos, 80 se converteu. Se a gente fosse fazer uma conta, dá mais ou menos em cada 12 anos uma pessoa se convertia. Cada 12 anos, uma pessoa que se convertia. A cada 12 anos, mais ou menos, uma pessoa se convertia com Noé. 950 anos. E pelo contrário, não desistiu. E eu convoquei, como ele fala ao Corão Noé, e eu convoquei eles de noite e de dia. Ou seja, sempre. Chega à noite, estou convocando eles, divulgando o Islã. Chega de dia, estou divulgando o Islã. Ou seja, ele não parava, querendo o quê? A salvação dessas almas, que elas sejam o quê? Orientadas. Os profetas pensam dessa forma, irmãos e irmãs. Os profetas não pensam o quê? Como a gente, ah, não quer acreditar, tchau, vai para o inferno. Infelizmente, tem pessoas que pensam dessa forma. Não, os profetas pensam o quê? Querem ganhar essa alma. Querem salvar essa alma. Não desistem. Mas hoje em dia, uma pessoa a gente convida para ir para a mesquita, não aceita, ou não foi, falou que aí, ah, isso aí não quer nada com nada. Isso aí Deus não vai guiar, isso aí que é o mundo. A gente não pode ser o quê? Críticos dessa forma. A gente tem que ter o quê? Paciência, como os profetas tiveram. E a gente sabe o que é obrigatório para nós, é a gente divulgar. Mas a aceitação depende de Deus, Altíssimo. A orientação, o guia, pertence a Deus, o Altíssimo. Então, que Deus firme nossos corações na fé e abençoe a gente onde quer que a gente esteja e facilite nosso conhecimento, e facilite para nós as boas ações e aceite de nós as boas ações e facilite para nós a procura do conhecimento e facilite para nós a prática do conhecimento adquirido e guie todas as pessoas à senda reta e firme nossos corações na senda reta. E tenha misericórdia da gente, perdoe nossos pecados e faça de nós misericórdia para as pessoas e não faça de nós castigo para as pessoas. E facilite para nós a entrada no paraíso em paz com os profetas, os mensageiros, os mártires, os verídicos e afaste nossas faces do fogo do inferno como afastou do Oriente. E não castigue a gente no túmulo. Amém. O sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Boa noite, irmãos e irmãs. Que Deus abençoe a todos.
E até a próxima aula, inshallah.